querido? Na paz? Sabe, Fluminense jogando no Maracanã, sempre faz um jogo difícil, de muita correria, a gente abriu o placar, tomamos um gol ali, digo, mais azado que qualquer outra coisa, a bola desviou e foi lá no trinco, mas não há tempo para lamentar, é trabalhar e sábado a gente tem um jogo na nossa casa contra o Goiás e a gente sabe que dentro da nossa casa a gente tem que fazer o resultado. A gente sai daqui frustrado porque a gente sabia que tínhamos condições de ganhar. Só que é um campeonato brasileiro, um campeonato de pontos corridos e a gente sabe que a gente não pode perder fora de casa. Então saindo daqui com um ponto é para aprender, serve de lição para a próxima vez que a gente sair, para sair em busca da vida. Para fazer um grande jogo em casa e a gente não pode perder esses 3 pontos em casa. Atenção, sócio-avante, você tem até 60% de bolsa em todos os cursos da FAM. Inscreva-se! Oh, já somos mais de 1 milhão e queremos mais. Inscreva-se já! Ou saque!